Não há hipótese il n'y a pas de possibilité da gente consolidar o processo democrático qu'on puisse consolider le processus démocratique fora da política. Si, en dehors de la politique, si ce n'est non en dehors de la politique. Comme também não há hipótese il n'y a pas non plus de possibilité da gente fazer uma sociedade mais justa que nous puissions construire une société plus juste sem o Estado forte. Sans qu'il n'y ait un État qui soit fort. Eu não conheço, je ne connais pas. Não conheço um empresário. Qu'un seul chef d'entreprise. Que abriu mão dos seus lucros. Qui a laissé de côté, qui ne s'est pas intéressé à ses para fazer política social. Pour construire des politiques sociales. Eu não conheço nenhum empresário. Et je ne connais aucun chef d'entreprise. Que defenda o pagamento de tributo justo. Que discerne le paiement d'un impôt qui soit juste, qui est não conheço nenhum empresário que queira um Estado forte. Je ne connais aucun chef d'entreprise qui souhaite avoir un État robuste. Eles querem sempre um Estado limitado. Un État qui soit um Estado que não tenha incidência no modelo de desenvolvimento do país.